Maceió. Praia do... acho que é Pajuçara aqui, seu José. Tá meio parecido com a Itubê. No, no, no.
restaurante é top, né? Isso é? O restaurante ali é top. Ah, é aqui o restaurante? É, tem um restaurante. É, é. Difícil de lá. Ah, certo. Pra almoçar é aqui. Ah, maravilha. É. Legal. Eu não sabia não que era aqui. É. Legal. Obrigada, minha flor. Eu sei que você me ama. E é meu, não? Me trocou, foi? Me comeu pra você.